faixa preta. Não, deixa eu ver a história de você pilotar o helicóptero. Você chegou a... Quanto tempo você ficou pilotando o bagulho? Porque eu não tô Pilotei tipo acreditando. uns 5 minutos. Caralho, viado. Pilotei, desviei da montanha. Dá bem, viado. Mano, quem que dá na mão, mano? Meu Deus do céu. Acho que desviou ele não de sabia montanha, que era mano. eu, acho. Não, viado. Não, mas não tem... Não... Não, só de eu olhar sua cara eu falo, não, viado, peraí. Calma. Fica aí, viado. Imagina, batendo no ombro do piloto. Ô, piloto. Ele. O bagulho é muito sensível. De primeira, quando eu peguei Vamos assim, eu aí. fiz assim, ele já deu uma virada, eu já senti um frio na barriga. Eu falei, tá pô, bagulho é da hora, cara. Mano, esse piloto dele é louco, cara. Ele é louco. Pilotei o helicóptero. Mano, ele já deve ter feito várias merdas. Eles... Já roubei a van da GR6. Pra quê? Já roubei, deixei o Pra dar um piloto peão? lá no posto, eu tava louco.